Relativamente à formação, ouvem-se algumas críticas ao modelo formativo promovido pela Ordem, inclusive também à qualidade de alguns formadores. Sendo esta uma área fundamental para o exercício da profissão, que medidas concretas têm em mente com vista a melhorar a opinião dos membros perante este que sempre foi um pilar estratégico da instituição? E continuará a ser um pilar estratégico da instituição. Aqui a questão é: nós temos em todas as formações formulários de avaliação da própria formação. Portanto, quem melhor pode fazer chegar à instituição se a formação foi, correspondeu àquilo que desejava ou não, e se o formador esteve ou não à altura da formação que deu, são os próprios membros. E por isso temos que promover isso. Fala-se muito, claro, mas relativamente, ainda ontem estive a avaliar um pouco os formulários de avaliação das formações, os formulários são muito bons em termos de avaliação. Se houver um formador menos bem avaliado, é um formador que deixará da formação para a ordem. Portanto, nós aqui queremos os melhores e vamos ter os melhores. Agora, os modelos de formação são sempre relativos. Há quem goste de formações com 20 pessoas, há quem goste da formação com as 1000 pessoas. Nós vamos tentar ter todos esses modelos. Uma das coisas que queremos fazer diferente é promover muito aquilo que no passado se chamou as formações recorrentes. Isto é, os grupos organizam-se e dizem à ordem que querem aquela formação naqueles dias. E para isto vão ser muito importantes os representantes. Cada um localmente terá que promover junto os membros e dizer, olha, temos este plano de formação, em que altura é que é melhor para os contabilistas da região fazermos estas formações e quais é que seriam desejáveis fazermos aqui. E, portanto, em vez de ser um plano tão fixo e pouco flexível, vamos ter um plano muito flexível, em que vamos promover essencialmente as recorrentes, que é os membros é que propõem a que querem fazer e quando querem fazer. Alguma novidade, alguma alteração que pensa fazer, por exemplo, ao nível da formação à distância, das reuniões livres das quartas-feiras? Tudo vai ter que ser um bocadinho reestruturado, não é? Não digo em termos de modelo propriamente, a forma como é feito, vai ter que ser reestruturado. A própria formação em si vai se manter. À distância vamos manter, é uma aposta que não deixaremos de fazer, porque a formação à distância tem uma importância enorme para as pessoas que estão mais deslocalizadas e, portanto, que estão longe dos centros. E que há modelos, há pessoas, há colegas que gostam desse tipo de formação e, portanto, já têm uma aceitação muito grande dentro da ordem e vamos mantê-la. As reuniões livres é algo muitíssimo importante. Eu diria que é dos pontos de formação, se é que podemos chamar assim, mais importante para todos os colegas. E, portanto, vamos manter as reuniões livres, mas vamos promovê-las um bocadinho e dinamizá-las, não é? Tudo, quando entramos de novo e quando chegamos a uma instituição, é normal que queiramos mudar um bocadinho as regras como elas estão feitas. Eu própria fui formadora de reuniões livres durante muitos anos, e reconheço que elas precisam de algum dinamismo, portanto, precisam de alguns diapositivos a apresentar determinadas matérias que sejam importantes para aquele mês, a questão da apresentação das notícias, o diálogo que exista e, mais uma vez, os formadores de topo, que é o que nós temos que ter. Os formadores das reuniões livres são formadores que têm que ter determinadas características. É o formador que eu diria que tem que ter competências muito alargadas e, por isso mesmo, vamos ter que promover as reuniões livres no sentido de as dinamizar, de as tornar mais apelativas para os jovens, porque os jovens afastam-se um pouco das reuniões livres. E, portanto, temos que ir buscar os jovens, precisamente para que eles reúnam mais competências para o exercício da sua profissão, e as reuniões livres são um bom exemplo, um bom elemento para promover essa mesma qualidade e por isso temos de trazer os jovens, mas para trazer os jovens temos de ter modelos diferentes. Lá está, as tecnologias também vão ter aqui uma grande interferência. Se calhar as perguntas vão passar a ser feitas por via telemóvel, com relações informáticas de mensagens de Twitter que apareçam junto do formador e que para tudo isto fomente um dinamismo diferente às E próprias reuniões livres. numa classe tão vasta e heterogénea como é a dos contabilistas, não temo que todas estas mudanças, sobretudo a nível digital, deixe pelo caminho uma parte da mesma classe que não se conseguirá adaptar às Não. mudanças? Por isso é que nós é que temos que a promover. É por isso que a ordem tem que estar à frente desta mudança. A mudança vai existir. Pode ser mais lenta ou menos lenta. Nós queremos acelerá-la. Acelerá-la porque beneficia os tempos de trabalho dos contabilistas. Mas a verdade é que ela vai acontecer. E o que a ordem tem que garantir é que nenhum contabilista fica para trás.
e que vai ajudar a que todos consigam fazer este caminho. Por isso é que a nossa intervenção, a existência de um toque online, porque hoje em dia nenhum contabilista pode exercer a profissão sem ter um programa informático, cumprindo as condições que a própria autoridade tributária exige, nomeadamente a nível do SAFT. E por isso, se um contabilista não pode exercer, a ordem não pode permitir que os contabilistas fiquem sujeitos para o exercício da sua profissão só àquilo que o mercado oferece. Temos que encaminhar aquilo que o mercado também está a oferecer. Entra em vigor em maio o Regime Geral de Proteção de Dados. A ordem acaba de, portanto, de lançar no site, promover no seu site, portanto, uma formação a nível nacional e duas conferências em Lisboa e Porto prévias a esta formação eventual. Sendo uma matéria que se figura tão sensível, eu pergunto-lhe se acha que os profissionais estão suficientemente alertados para esta temática? Eu acho que ainda não. É uma temática que nos preocupa muito. Aliás, era já em campanha eleitoral um dos pontos que teríamos se viéssemos a liderar os destinos da Ordem como algo prioritário, e por isso mesmo foi a primeira ação que fizemos. É importante que os contabilistas saibam e percebam, dentro dos seus gabinetes de contabilidade, o que é que têm e devem fazer em relação à proteção de dados. Há uma série de matérias sensíveis neste ponto. Nós, os contabilistas, temos muitos dados, dados pessoais, dados sensíveis, como se chama em nível de proteção de dados, dados sensíveis porque têm informação, por exemplo, no processamento de salários de todos os trabalhadores das empresas, suas clientes, e, consequentemente, esses dados têm que ter determinadas proteções em termos daquilo que pode fugir em termos de informação, e o contabilista vai ter que salvaguardar que está a assegurar toda essa garantia de segurança e de proteção dos dados que tem em seu poder. E, portanto, tudo isto tem que ser alertado ao contabilista, ele tem que o implementar no seu gabinete. Muitas das situações serão implementadas no próprio software, a nível da encriptação e daquilo que também é exigente, a exigência para os softwares informáticos, mas o contabilista tem que perceber que vai ter dados dentro do seu escritório que têm que cumprir determinados requisitos a nível da proteção que lhe deve impor, nomeadamente com os colaboradores dos próprios escritórios de contabilidade, que vão ter que provavelmente ter uma adenda no seu contrato de trabalho a dizer exatamente isso, que salvaguardam e não transmitem nem fornecem os dados que ali estão. Portanto, aquilo que é importante é assegurar que se tentaram garantir as seguranças para proteger os dados que se têm acesso. E por isso, muitos contabilistas não estão a par, não se aperceberam, muitos contabilistas, muitas empresas, e por isso mesmo é uma matéria que vamos ter agora um foco muito grande sobre ela. Já que referiu por várias vezes a importância que o toque online tem e terá na ação do contabilista certificado, contudo, é sabido que existe algo diferente com empresas de software relativamente a esta ferramenta da Ordem. Em que ponto é que está esse diferendo? Neste momento, o diferendo só existe a nível do desconforto que existe. Portanto, neste momento já não há nenhum processo judicial a decorrer. O que aconteceu foi, no passado, foi posta uma providência cautelar contra a Ordem e que resultou, tivemos o desfecho desse processo, agora há um mês atrás, em que não houve matéria, de facto, para aquilo que era pedido na providência cautelar e, portanto, podemos dizer que a Ordem ganhou, se bem que aqui não ninguém ganhou em relação a este processo. Agora, o que acontece quando há uma providência cautelar é que há uma ação principal a decorrer em paralelo, mas as empresas de software optaram por não fazer e não interpor essa mesma ação a decorrer em paralelo. Portanto, neste momento não há nenhuma ação a decorrer. O que se diz e o que tem vindo a público é que vai ser posta uma ação. Até hoje, tanto quanto a Ordem tem conhecimento, não há nenhuma ação a decorrer. Eu acho que esta matéria tem que ser resolvida por via do diálogo. E antes que quer as empresas de software, quer a Ordem se precipite no que quer que seja em relação a esta matéria do futuro, acho que temos que conversar e dialogar. E é isso que queremos fazer. É dialogar com as empresas de software no sentido de lhes explicarmos o porquê do nosso caminho. Nós não vamos desistir do toque online, mas não é o toque online como toque online. É do veículo como instrumento de trabalho ao contabilista que corresponde às necessidades do contabilista.
E aí, só os contabilistas e a ordem é que conseguem definir aquilo que são as suas próprias necessidades. E disso não podemos abdicar. Por isso é que o Toca Online, para nós, é um veículo importante. Agora, as softwares têm toda a vantagem em se aproximar da Ordem e trabalhar como parceiras ao Toca Online e à Ordem, no sentido delas próprias fazerem esse caminho em conjunto. E é isto que queremos. É um caminho conjunto em que ambas tenham um objetivo, que é programas de contabilidade têm que ser para que os contabilistas os possam utilizar e satisfazer as suas necessidades. E a, custos razoáveis? A custos razoáveis. A custos razoáveis por isso mesmo, porque hoje em dia um contabilista não pode exercer sem um programa de contabilidade. Agora, os custos é uma liberdade que qualquer empresa tem, não é? Aquilo que sabemos e conseguimos, no fundo, provar com o Toca Online é que é possível fazer por menos. Agora, é possível fazer por menos, uma vez que é um custo muito elevado nos gabinetes de contabilidade. Mas eu acho que o preço não é o problema. A questão aqui fundamental é, de facto, um software, neste caso uma ferramenta que vá de encontro às necessidades dos contabilistas, que lhes poupe tempo de trabalho, que o ajude, que lhe facilite naquilo que é toda a estrutura da própria ferramenta. Esse é o nosso grande objetivo e, portanto, eu acho que temos condições para dialogar com as outras empresas de software, trabalharmos em conjunto e não estarmos de costas voltadas, mesmo com a existência do Toca Online. E de que há forma, caminho para todas. E de que forma é que a Ordem pretende, se o Toca Online é para seguir, de que forma é que a Ordem pretende continuar a desenvolver e a potenciar esta plataforma de auxílio aos membros? Transformando-a precisamente nessa grande ferramenta digital, que é o que nós queremos, e inclusivamente temos uma questão bastante arrojada no nosso programa, que é fazer a oferta do programa de contabilidade, precisamente por entendermos que a oferta do programa de contabilidade não é oferecer por oferecer, nem era uma medida demagógica, não é, do nosso programa, não. A razão da oferta da contabilidade tem precisamente a ver com isso. Se há um contabilista que não pode exercer se não tem um programa, isso tem que lhe ser salvaguardado e, portanto, tem que ser disponibilizado. Para além disso, tem imensas exigências. Um programa de contabilidade, hoje em dia, face às exigências dos SAFTs, da contabilidade e de tudo aquilo que tem que parametrizar, são exigências enormes para os softwares informáticos. E, por isso, a sua atualização e permanente ajustamento àquilo que é exigido é fundamental. E o contabilista tem que acompanhar tudo isto. O custo de um programa de contabilidade acaba por ser incomportável para a maioria dos gabinetes se fossem pagar tudo isto. E por isso mesmo é que a Ordem entende, e esta liderança entende, que efetivamente o Toca Online vai abrir este caminho para as novas tecnologias e mais, vai fazer com que as outras softwares também beneficiem deste mesmo caminho, que é aquilo que é às vezes questionado, é as outras softwares estão de formas e há uma concorrência desleal, vai haver um monopólio. Não, não tem que ser assim. E também do ponto de vista do contabilista, também se ouve muitas vezes que assim o contabilista que não utiliza o Toca Online está a ser prejudicado. Não é verdade, porque a existência do Toca Online beneficia todos os contabilistas, os que usam o Toca Online e os que não usam. Do ponto de vista do tal veículo que o Toca Online tem determinada evolução e que já tem tido, está muito aquém daquilo que queremos para a tal ferramenta do contabilista, mas vai ter que avançar nesse sentido. E cada vez que o Toca Online avança para um sistema que é algo que beneficia o contabilista, por exemplo, a importação do e-fatura das compras, as outras softwares vão atrás e vão acompanhar. Portanto, todos os contabilistas saem beneficiados, independentemente do software que utilizam.